17-17 ele. Mas pior foi um que fez. Ele é 12, né? Já. Pior foi um. Viu o sonho dele. O sonho dele ia ter um ônibus. Ele pagou. Ele colocou 100 caras. 60 de 1.100. 60 de 1.100 já dá só aí, já dá 60, 60 mil. Faz a saída.